Gente, não sei se vai aparecer. Essa luz estava vermelha, ficou azul. Nossa, meu coração tá acelerado. Põe a mão no meu coração. Viu? Viu? Ficando vermelho de novo? Olha, tá vendo? Não pega na câmera do celular a cor. Põe a mão no meu coração. Põe a mão. Olha lá, tá parada agora. Parou. Agora tá vermelha, né? Ela tava paradinha a hora que eu olhei. Pior que meu celular vai acabar a bateria.